O hit da temporada. Vai ficar triste de novo. Eu sabia. Você tá triste. Também pudera. Isso aqui tá velho. Não, não é um instrumento legal. E ele não anda muito. Bonito também. Amigos doçura, geleia de framboesa. Não, desse jeito ele não vai longe, não. Mas tudo bem, eu vou fazer tudo dar certo. Bom, vamos começar. Tinta. Mel. Eu sou demais. Urso! Veja só como se faz. Thank you.
febre da dança. Está vindo, está vindo. Ai. Eu também, também quero dizer oi. Temos visita, temos visita. É o nosso panda, nosso amigo. Escola de dança, inscrições abertas. Festival de dança no bosque, somente para estrelas. Thank you.
lição de piano. Beijos. Porque tenho que praticar escalas. Não preciso delas para tocar bem. Vou tocar música festiva. O mais importante é saber curvar-se em agradecimento. Oh, eu não gosto dessas escalas. Oh.
ficar famosa tão cedo. Hora de dormir. Já estão dormindo ou indo dormir? Será que eu deveria ir dormir também? Sabe, eu me comporto muito bem quando eu durmo na minha cama. Quantas crianças vão pra cama hibernar? Todos os ursos pulam para celebrar. Urso! Eu não posso ir dormir sem escovar meus dentes. Urso! Eu preciso beber água. Obrigada. Agora estou pronta para dormir. O quê? O que está acontecendo? Bom, esse travesseiro é meio pequeno. E ele também tem umas partes duras. Urso, você sabe, esse cobertor não é grosso o suficiente para me esquentar. É a cama. Ela não é confortável também. Você me entende? A gente tem que dormir sem assistir desenho? Ok, tudo bem. Você é o especialista. O que você faz para cair no sono? Ensina, por favor. Compartilhe comigo as suas técnicas. Disso que eu estou falando, hibernar da forma correta, cientificamente, apropriadamente. E um, e mais um, e mais um, e mais um que nenhum outro. Urso, talvez pudessem ter os números marcados quando a gente conta. Eu tentei contar, mas me perdi. Eba! Urso! Podem ter cores diferentes? O que acha? Eba! Vai dormir e apague a luz. Fique coberto e o frio reduz. O lobo deixa todos cansados. Vai te pegar por todos os lados. 5, 4, 3, 2, 1. Ele vai dançar como nenhum. Tchau, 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 tchau. Bye, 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 bye. Aumente a música no mais um. Bye, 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 bye. Dá tchau, tchau, dá tchau, tchau. Mexe os pés, não feche os olhos. Essa luz vai desligar e fique pronto pra dançar. Dá tchau, tchau e balance bem. O lobo dança como ninguém. As ovelhas dançam aqui. Estou feliz e vou sorrir. Tchau, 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 tchau. Bye, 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 bye. Aumente a música no máximo. Bye, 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 bye. Dá um tchau e mande um tchau. Mexe os pés, não feche os olhos. Dá tchau, tchau, seu turminho. Não caia da cama ou bate o coco. Girando tonta sem cair. Nem pensar em ir dormir. Você não vai dormir, não. Bye, o bye, o bye. Tchau, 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 tchau. Bye, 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 bye. Aumente a música no máximo. Bye, bye.
Todos esses números não estão ajudando. Retrato perfeito. Juntos divertir.
cheio de cor. O vermelho tinto mistura com amor, com os seus talentos e dedicação. A terra pintada no seu coração. Olhe sempre ao seu redor, é sua inspiração e pode despertar. Pintar você, ursinho. Vem, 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 vem.